Bom dia. Ok, já sei porque é que me estou a ouvir. Ok. Bateria. Estava a tentar perceber porque é que as minhas extensões dizem que estão offline, meu. Desculpa aí, Seródio. Cid, bom dia e muito obrigado aí pelo teu apoio. Estava a tentar... Ainda nem liguei as luzes, nem nada. Estava a tentar perceber porque é que aquilo me diz que a cena do as cenas dos beats, as duas dizem que estão offline. Eu já tinha estado a alterar isso, mas alterei em casa. Pode ser daí o problema, mas... não estou a perceber bem. Porque eu já tinha alterado isso, né? Ora. Faz o que estava escrito depois, óbvio. Óbvio, né? Eu já tinha estado a fazer isso. Ora, só pôr este portátil para o lado. Ora. Que eu estive aí a alterar umas cenas, a pôr outras. Agora supostamente temos tipo... Miau! Já temos sons de novo. Hello there. Mas tu como estás a ver, Seródio? Obrigado pelos 10 bits, mano. Já está ok. Demorou um bocadinho, se calhar, e eu... Porque eu quando comecei a stream, ele queixou-se logo. Mas podia ser o normal.
obrigado pelos 10 bits. Estás a ver? Antes de vocês chegarem, ele disse isto. E eu já estava a ver. Eu, outra vez arroz. Pá, estive a pôr sonzinhos e não sei o quê. Até o bebe água agora é um sound alert. Bebe água. Bebe água! Como é que é, Ninja? Tudo bem? El Cruzado, boas! Como é que é? É a tua máquina? Let's go, let's go. Olha, antes de mais, muito obrigado pela tua preferência e obrigado também por estares por aí. Yeah, já está online. Deve ter demorado só um bocadinho e entretanto já está. Bem, temos o sonzinho de fundo. Temos aqui, posso fechar a stream, que eu tinha aberto a stream para ver se estava tudo ok. Pois, deixa-me ver. Yeah. Amanhã ou sábado fazemos novamente stream e eu depois eu vejo. Se voltar a aparecer, apaga esta source, faço uma nova e pronto. Porque à partida eu tinha testado, meu, mas tinha testado em casa, sem estar em stream, né? Mesmo. Deixa-me lá, provavelmente vou ter que tirar o som. Não, desativar o som do site, assim já não aparece. Mesmo a cena dos stickers e não sei o quê, estive a testar isso tudo. Ouvi o som, não vi, foi o sticker por acaso. Ah, está ali, pronto. Demora aqui um bocadinho mais. Pá. Eu tinha achado que estava tudo ok, mas nunca se sabe, né? Nunca se sabe. Nestas coisas nunca se sabe. Bem, então vamos montar aí uma máquina. Hoje, PC Dragon Lite V3. Ah, outra coisa. Novos emotes. Já temos novos emotes também. Com licença. Podes entrar. Já temos novos emotes também. Temos para uso dos seguidores, temos estes 4, se não me engano. O Enfim, se não me engano, foi desenhado aí pelo Cerodo e, portanto, podem-lhe agradecer. Para subs, temos o Elidar e tu também, Fiz Bosta e o Arranja 10. Se não me engano, também todos eles, não sei se foram todos, mas... se não foram todos, foram quase todos desenhados também aí pelo Ceródio. Já há bastante tempo foram emotes. Esses emotes estavam e estão no canal da Império Multimédia. Mas como ele está um bocado parado, tipo muito parado, a última stream foi a 4 de Fevereiro, se não me engano, do ano passado. Uma coisa assim desse género. Por acaso estive a ver isso ontem. Como está assim um bocado muito para o parado, passei. E nem comento, aquele sol, sempre a chamar Mariana de Peniche, já não tem condições nenhumas. Já me estou a passar com aquele sol. É a minha irreal. Se sabem, é chamar Mariana de Peniche. Qual Mariana de Peniche? Eu sou a Juba, não sou a Mariana de Peniche. Como a conversa? Ai! El Cruzado, sim, a partida vai para o CTT Express, se eu conseguir ainda envio hoje. Gongas, como é que é? Boas, tudo bem? Red Eagle, bom dia. Não me digas que nunca tinhas ouvido, ó Gongas. Mas isso há mesmo o clipe. Mesmo o clipe, acho que deve ter mais piada. Cá vai isto. Se calhar não é Mariana de Peniche. Qual é que é o comando? Como é que é, Jota? Olha, nem sei. Soares, boas, como é que é? Marianazinha. Ainda não bebemos uma fresquinha, não senhor. Não senhor. Ceródio, muito obrigado, mano. Muito obrigado. 28 mesinhos, fantástico. O Ácido também já tinha dado receba há uns minutos atrás. Ácido, mais uma vez também, muito obrigado. 11 mesinhos, vocês são fantásticos. Muito, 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 muito obrigado. Mas o Juba Mix é outro. Não sei, sinceramente, olha, não sei. Máquina. O que é que eu queria fazer? Ora, carregar aqui no repor neste portátil. Vamos reinstalar o Windows ali num Asus. Ora então, memórias. Duas memórias de 16 GB. Neste caso são umas Lexar.
Bom dia, Moon. Como é que é? Está tudo bem contigo? Ponto de exclamação, Peniche. Epá, há de dar, né? Nem que a gente tenha que ir ver os comandos. Isso é do Stream Elements, portanto. Stream Elements. Login. Twitch. Está tudo a andar. Estou a tentar descobrir agora qual é que é um comando aí para um clipe. Eu agora ouvi qualquer coisa e nem sei o que é que era. Ora, custom commands. Ora. Não há o... Será que não há o clipe? Tinha mesmo a ideia que havia clipe disso, meu. Olha, não sei. Ah, é sósia, ok. O emote do Tu também é por causa desta jogada aí da Juba. O sósia chegou à stream. E não fazia a mínima ideia que era sósia. Bom dia, pessoal, como é que estão todos? Isto é outro, isto é outro. Isto é outro. É lá, pá, hoje estou aqui um bocadinho. Isto é outro. Não, não é, não é, não é, mano. Obrigado na mesma, obrigado. É estranho não termos clipe disso, não é? E depois eu vejo, também não é nada de super importante. Temos clipes engraçados. Temos o Fonte Voadora, que é o mais visto. Temos o de Magia, que também foi um dos primeiros muito bons. Momentos daqueles completamente, tipo, deu-me para fazer aquilo num momento e saiu. Gomes, boas, como é que é? Tudo bem? Sim, à partida há o clipe, né? E nunca fizemos comando para isso. Whatever, whatever, whatever. Pá, um gajo corta as unhas e parece que fica meio... incapacitado para fazer certas coisas como abrir embalagens. O senhor El Cruzado fez-te uma doação. Pois, ela não me apareceu aqui, meu. Eu bem tinha dito que vi aqui qualquer coisa. Só não vi foi o quê? Eu bem que pareceu que tinha ouvido o barulhinho do... Ora, então isso é Streamlabs. O que é que ele disse? Ah, então, mas eu agora tenho aqui as cenas de... 10 euros, uma ajudinha para montares a minha máquina. Muito obrigado, El Cruzado. Olha, vamos rever isso. O bot não devia ter falado. O bot devia ter falado, certo? El Cruzado, muito obrigado, mano. Muito obrigado por... pelos 10 euros. Antes de mais, muito, muito, muito obrigado pela tua preferência e, claro, também por estares aí, é sempre importante. Bom dia, Juba, como é que é? Estávamos a falar dela e ela apareceu. Imagina estarmos a falar mal. Ainda bem que ela não deve ter som, né? Imagina se estivéssemos a falar mal. Né? Como é que é, Saga? Está tudo bem contigo? Bom dia! Ya, yeah, foi o Plim, foi o Plim. Tem tipo o som do dinheiro, né? Ali um Plim com. Mas a mensagem não tocou. E eu acho que devia ter tocado, sinceramente. Ora. Lista de eventos, não. Sons, não. Stickers, não. Alert box.
Donations. Mínimo. Amount to trigger alert. Ok, vamos pôr aqui 1€. Isto está mudado. Isto já mudou. Deve ser por causa disso. Isso agora até parece-me aqui tipo Facebook follow, Facebook like. What? Então não partimos esta stream. Epá! É, cruzado. Obrigado, mano. Obrigado. Mais 25€. Muito obrigado. Obrigado pelo teu apoio. Era para rochar a ajuda mensal. Obrigado, mano. Obrigado. Muito, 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 muito obrigado. A sério. Me saudaram ao lá e matar saudades porque estou de volta. De volta dos bonecos de crochê. Bora, bora! É, man, e eu estou com uma dificuldade hoje em abrir as embalagens só porque cortei as unhas, man. Parece que estou mesmo com alguma dificuldade técnica a abrir as cenas. Olha, uma cena, o meu PC tem andado a dar uns crash. Imagina, passado um tempo de estar a jogar, trava os dois monitores e deita abaixo monitor, teclado, rato, etc. Se eu fizer um reset total ao PC sem eliminar os fecheiros, achas que resolve? Pode resolver, não precisas repetir a mensagem logo duas vezes. Se tivesse muita gente a falar ainda se podia desaparecer, mas assim nem por isso. Portanto, não precisa estar a repetir a mesma coisa ainda por cima três vezes. A primeira realmente não vi. Tem calma, não precisa estar a spamar a mesma coisa. Eu assim que conseguir eu respondo sempre. Xandrinho, como é que é? Tudo bem? Bom dia. Não estou a ouvir nada. Não estou a ouvir nada. Será que ela não está a ouvir? Então podemos falar mal à vontade. Ora então! O que achas do monitor que mandei vir para o PC? Olha, espero que ele chegue hoje, é verdade. Espero que chegue hoje. Eu só tenho os 2411p em stock, o K vem a caminho. Que deve chegar hoje. Mas como é pela Seura entregar aqui, está a pensar, vamos lá ver se eu te consigo enviar hoje. Se a transportadora entregar hoje, ainda é capaz. A ver, eu acho que o PC é com a instalação. Isso também é uma horinha ou duas, também não é por aí. Epá, Gomes, o que estás a dizer do bloquear pode ser software, mas também pode ser efetivamente alguma coisa de hardware, né? Imagina, por exemplo, que avariou uma memória ou uma coisa assim, mas isso só testando, por mais que a gente queira, a gente não consegue dizer, ah, é isto. Epá, eu não sou adivinho, né? Se eu adivinhava o número de Euromilhões, como eu já disse 50 mil vezes, né? Aqui em stream. Quem me costuma ver já sabe o que é que ele vai dizer, né? Pronto. É mais ou menos isso, né? Bom dia, Tigu, como é que é? Tudo bem? Ora então, vamos lá falar um bocadinho da máquina que tenho estado para aqui na palheta e pouco tenho falado. Ora, duas memórias de 16GB a 3200, neste caso são da Lexar. Um NVMe de 1TB com umas velocidadezinhas porreirinhas até 3400 MB por segundo. O processador é um Ryzen 7 3700X. Motherboard é uma ASUS Prime B550M-A. Bem porreirinha, suporta até 4 memórias, neste caso só vamos colocar 2, mas suporta até 4. Eu ponho-me a brincar com as caixas, qualquer dia mando-as abaixo, né? Mando uma caixa de uma motherboard para o chão, né? Pronto. Nunca aconteceu, ponto de exclamação salto, isso nunca aconteceu, era foi, pronto, foi das primeiras streams e aconteceu, não fui eu, capa. Perdeste os tuners, temos pena, mas vá, toma lá um rafalzinho que é para poderem ganhar. Se ela ganhar o rafal, isto está mesmo completamente comprado.
Este clipe foi de quando mesmo, man? Isto foi mesmo do início. Ainda a stream ainda era com o telemóvel, acho eu. Ou não? Não, que eu já tinha microfone lá em cima. Mas já fez 3 anos, portanto. Tinha o microfone lá em cima, mas foi de início mesmo. Gongas, já, todos perderam, entre aspas, o reset e o mod. Só a Juba, entretanto, é que dei-lhe o mod para ela arranjar uma cena e ainda não tirei, mas... Expert Designs, bom dia, como é que é? Tudo bem? Até terça! Gongas, estávamos a precisar de fazer uma limpezazinha. Pá, já tinha alguns VIPs, tipo, há 2 anos, que, entretanto, nem passam aí sequer, percebes? E para não estar a perder tempo, a tirar um a um, não sei o quê, reset total, toda a gente perde, entre aspas, os VIPs, etc. E depois vamos dando com certeza. Quem merece vai continuar a ser VIP. Quem apoia o canal vai continuar, vai voltar a ser VIP, aliás. E quem está aí regularmente... Bom dia, fofo. Quem está aí regularmente e gosta de ajudar e etc. poderá voltar a ter o seu mod sem qualquer problema. Aterrate, muito obrigado, mano. Muito obrigado aí pelo teu apoio. 10 mesinhos já. Fantástico, fantástico. Limpaste com o aspirador. É. Foi mais ou menos isso. Pastel, bom dia. Ai, ora então, vamos lá montar aqui uma B550, uma Asita, uma Asus Prime. Por exemplo, a IUL Cruzado, hoje, deu já 35€ de donation, ele já merece o VIP. Não lhe vou já dar o VIP, não. Não lhe vou já dar o VIP hoje. Mas se ele continuar a aparecer aí mais 3 ou 4 dias, eu se calhar vou pensar, epá, olha lá, o rapaz já deu dinheiro, não precisa de continuar a dar, como é óbvio, mas já deu dinheiro e tudo para ajudar a stream, até comprou um computador e tudo, é claro que merece o VIP. Percebem? Percebem? Né? Ai, mas eu já tenho sub há não sei quantos meses. É claro que também merece o VIP. É óbvio que vais merecer o VIP assim que eu for. Pegar nisso novamente, deixa lá ver, olha, aqui o Serodi, por exemplo, é claro que merece o VIP. Há sempre um monte de gente que merece o VIP, né? O Aterrate, 10 meses já, com Prime, é claro que merece o VIP. Percebem? Isso é óbvio, né? Mas quis mesmo limpar e agora vou retomando. Acho que é mesmo assim. Achas que vai ganhar uma boa quantidade de tuners? Let's go. Rómulo, boas, como é que é? Tudo bem? Esse PC que estás a montar é o de 2 capas. Ponto de exclamação hoje. E tens o valor. Mas temos um próximo PC mais caro ainda. Não sei se é o da amanhã. Não sei se faço stream amanhã, se faço sábado a montar esta máquina. LEDs RGB da torre, antes funcionava todas as cores e agora constantemente o vermelho poderá ter acontecido. Pode ter ou avariado o G e o B. Ou seja, perdeste a parte do green e do blue. Ou então é o controlador, ou assim que não está a controlar como deve ser. Uma 2070 para uma 3070 Ti, epá, é bem superior. Agora, em termos de valor, yeah. Sim, Acid, eu também acho que não é isso que está em causa, né? Não é isso que está em causa, se temos ou não temos VIPs. Vocês são todos bem-vindos. Eu costumo dizer que são todos VIP para mim, né? Porque são todos importantes. Eu não posso é dar VIP a todos. É tão simples quanto isso, não é? Malta, nos processadores AMD, eu no outro dia vi uma stream, umas raparigas estavam a fazer uma manutenção na máquina e aquilo correu-lhes mal. E não estavam a conseguir encaixar o processador certo. Pá, a maneira mais fácil de verem é viram-no ao contrário.
calhar até se consegue ver melhor aqui. Viram-no ao contrário e veem que ele tem aqui esta parte, acaba em quadrado e estas em triângulo. Conseguem perceber? Se calhar não se percebe lá muito bem. E se olharem para a borda, só veem um sítio em que os encaixes acabam em quadrado. Epá, é o mais fácil. É o mais fácil. Portanto, um dia, se eu fizer o desafio de montar um computador com os olhos tapados, não faço a mínima ideia se vou escolher um AMD, se vou escolher um Intel. O mais certo é que eu vá fazer bodega e estragar o socket do processador. Portanto, vou ter que fazer com uma máquina velha, obviamente, e não com uma máquina nova de cliente, principalmente. Portanto, já. Eu nem sei porque estou cá. Pois, por nada. Aprende, ponte-se. Pois, Ácido, depois levaste um bando de um segundo. Esse ponto, já foste. Foi comprado novo há 6 meses, um pouco estranho já ter avariado. Não, a pistola, qualquer coisa, mesmo nova, pode dar problemas, pode estar avariado. Portanto, já. Yeah. Não é? Sou um banido, e eu li um bandido. Bandido era na stream aí do At. O At é que chama a malta de bandido. Pá, vê o que é que tens a controlar. Até podes ter o software a controlar e nunca mais te lembraste disso. Há algumas boards que até na BIOS podes escolher o RGB e ter escolhido aquilo vermelho, ou ter atualizado a BIOS e aquilo ter posto o vermelho e ter ficado no vermelho. Ou então o PC é do Benfica, meu. E pronto, e não está mal entregue. E não está mal entregue. Só para os 50, meu menino. Já sou cliente de Ampere há muito tempo e... sim, tenho preferência, bastante atenciosos e rápidos nas encomendas. Além disso, a stream a montar os PCs ainda aumenta mais a confiança ao cliente, porque vês basicamente tudo. Muito obrigado, mano. Muito obrigado, muito obrigado. Estás a ver? Pronto, olha. O homem só por causa de hoje já merece o VIP. Pronto. Eu espero é que ele continue aí a aparecer. Mas também se não aparecer, olha. Merece, merece, merece. 50 paus hoje só. Imagina, hein? Imagina. Imagina. My friend, muito obrigado aí pelo teu apoio. Muito obrigado. Azorin, como é que é? Azorian, eu mostrei o início do nick com o fim. É mais ou menos isso. Azor Aviation, bom dia, como é que é? Está tudo bem contigo? Epá, e montar o PC, não? Hã? Daqui a bocado o cliente diz, fogo, estou aqui a dar grande apoio. Hã? Já enchi a barra e tudo. E este gajo fala, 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 fala e não diz nada. Só. Abri os cabos do SATA, não sei para quê. Isto só tem um NVMe. Agora o cliente diz assim: metem 4 teras, pá, que é para ter espaço para pôr o porno no topo. Hã? Quê? Está tudo em cima. Epá, sempre? Sempre em cima. Não fica durido, Azor Aviation. Azorian Aviation. A aviação dos Açores, isso não fica durido, já percebeste? Corrimão sempre em pé, não fica durido. Hã? Até já! Stang Raspberry, eu acho que de momento não tenho nenhum em stock, acho. Acho que de momento não tenho nenhum em stock. Não, isto é só uma caixinha. De momento não tenho, meu. Eu acho que tenho para lá um em casa, mas embora não lhe tenha instalado nada nem nada, já o levei para casa há uns meses. Quando saíram logo os 4 para... era para fazer uma máquina, entre aspas, de retro gaming e isso, mas entretanto, na altura não havia as imagens para o Raspberry Pai 4, só havia para o 3 e acabei por não usar. Este tuner gosta é de dar a conhecer à malta o corrimão. Eu disse logo que ganhava.
Epá, ora, Serodio, El Cruzado, Acid Uric e Expert Designers, 200 cada. E o Serodio duplicou logo. Gandapog. Como é que é, Gatuno? Bom dia! Oh, Jota Bato, não queres fazer aí uma parceria no Euro Milhões? Hã? A meias? Mas é se ganhar, se for para dizeres logo que vou ganhar. Se for assim, ok. Se não, não vale a pena. Para ganhar sempre, sai sempre, mas é do bolso. Eu já jogo sozinho todas as semanas, quando me lembro, capa. Por acaso já não jogo à bué. Euro Milhões, por acaso, esqueço-me. Tão simples quanto isso, esqueço-me de jogar. Fora às vezes em que jogo e esqueço-me de ver se ganhei alguma coisa. Portanto, isso é que é mesmo estúpido, um calhau. Mas pronto, é isso. Maldinha, placa gráfica. É uma ASUS, uma TUF Gaming, exatamente, RTX 3070 Ti. Maquinão, temos aqui maquinão. Uma quantidade de plásticos enorme, como é imagem de marca da ASUS. Se o placar é já, olha, o placar às vezes. Epá, eu não tenho muita sorte, meu. Né? Apostas e etc. Não tenho lá muita sorte, não. Não tenho, não. Mas posso-vos dizer que já é uma coisa que eu gosto de fazer de vez em quando. Mas aposto valores baixinhos, 10, 20 euros, coisa assim. Baixinhos, que já não é propriamente baixinho, mas pronto. Mas não tenho muita sorte. Quando a coisa corre bem, se for preciso, estou ali dois ou três dias a ganhar, mas depois tenho um dia mau, que arrebento com o sal todo. Por norma é assim. Mas pronto. É o que é. Não se pode ter sorte em tudo. Não que sinta que seja uma pessoa sortuda em alguma coisa, mas já. Raspberry Pi para minerar. Sim, dá. Há umas cenas que dava para fazer, para controlar e etc. Trata-me a partir que eu trato do registro da aposta. Por acaso foi. Já mandei uma mensagem para uma das casas de apostas oficiais em Portugal, perguntar se não tinham interesse em fazer uma parceria. Para fazermos de vez em quando uma streamzinha, só fazemos uma apostazita ou assim, mas foi recusado. O normal. Mesmo na Twitch, para chegar a parceiro, andei 9 meses, para aí 8 ou 9 meses, com médias sempre acima dos 75, e sempre a ser recusado, portanto, olha, já estou habituado. Já estou habituado. Ok, El, depois falas comigo, meu, ponto de exclamação Discord é o mais fácil, falas comigo e dizes... E eu mando vir, meu. Mesmo que não tenha, manda-se vir. Embora os Raspberry Pis, pelo menos há coisa de 2 ou 3 meses, eles andaram completamente esgotados por causa de não haver chips, etc. Os Raspberry sofreram muito com isso e tiveram muito esgotados. Mas eu à partida devo-te conseguir arranjar, digo eu. Eu é que entretanto ainda não vi se já há para voltar a meter ativo no site. Porque depois está ativo, depois não arranjo, depois... Embora não seja uma coisa que eu venda todos os dias, mas eu para ter no site gosto ou de ter efetivamente stock em loja ou conseguir de um dia para o outro. Regra geral é assim que acontece. Pá, excepto quando às vezes efetivamente esgota assim de repente, que às vezes acontece, né? Às vezes acontece. Da J Battle, vai meter o Euro Milhões para a stream então. Muito obrigado, meu. Muito obrigado pelos 2,5€. Muito obrigado. Tavares, bom dia. Que ramos são estas? São umas ramos básicas, entre aspas. Não são daquelas todas bonitinhas. Mas são 16 GB a 3200 da Lexar. Com o PCB em preto. Não tem dissipador, nem nada. Mas faz o trabalho. Ai tal, gosto mais de umas memórias RGB. Epá, eu também, mas não se pode meter memórias RGB em todas as máquinas, né? Ora então, já colocámos o processador, já colocámos as memórias. Vou agora colocar o NVMe
Malta, quem é que vai ver o Uncharted hoje? Alguém hyped pelo Uncharted? Eu sou bué da fã do Uncharted, mas... acho que... não sei. Tenho um bocado de receio de me decepcionar quando for ver. Eu não. Vai chave. Muito, mas não vou ver hoje. Os dissipadores cada vez são mais plásticos e muitos têm pads no meio. Nem têm pads no meio. É verdade, Ácido, é verdade. Há muitas memórias aí com dissipadores nheca-nheca. Tenho aqui uma. Tenho aqui, por exemplo, aliás, até está mesmo aqui. Temos estas da G-Skill. Ok, isto é uma memória também de entrada de gama, por assim dizer. Mas isto é um autocolante. Conseguem perceber que eu estou a descolá-lo? Isto é um autocolante. Não é? Basicamente é um autocolante. E ah, meu Arcane, também curti bué a série. Parece bué forçado esse filme. E depois o ator que faz Nathan tem cara de bebê, man. Eu até ia ver se houvesse cinema em Aveiro. Man, tens que ir a outra cidade ao lado. Da próxima vez que for aí vou com uma máscara, que assim não sabes quem sou eu. PS, 5 estrelas. Pois foi o que tu fizeste no outro dia, né? Vieste cá comprar uns fones, vai lá se tu disseste alguma coisa. Vai lá, não fizeste como aos outros putos que chegaram ali à porta. Não. Chegaram lá, como é que foi uma cena assim do género? Chegaram lá à porta. Tchau tudo! E eu tipo... oi? Se calhar foste tu daqui há uns anos. Não? Se calhar foi o Ninja. Se calhar foi o Ninja, mas pronto. Como já foi há 2 ou 3 anos, era mais miúdo. Agora já é quase um homem. Agora já é quase um homem. Ei! Estou a brincar, Ninja. Foi uns miúdos quaisquer, já, eu não faço ideia. Não faço mesmo ideia. Epá, eu cada vez estou pior para decorar caras, portanto. E agora com a cena das máscaras, meias caras, pior ainda, né? Um gajo vai decorar quê? Os olhinhos e a testa. As testas são quase todas iguais. Portanto, é só pelos olhinhos. É sinal que tens admiradores. É. É isso, é. Não, mas eu gosto... gosto de relacionar um nick a uma cara. Portanto, se o pessoal se puder apresentar, né? Acho que é fixe. Não é como tipo na Lisboa Games Week ou na XL, né? Que já foram já há uns anos. Ainda não fazia stream há muito tempo, mas já fazia algum. Houve pessoal a chegar ao pé de mim. Então, Tuner, tudo bem e tal? E eu tipo, boas, tudo bem? E ele, então, não sabes quem é que eu sou, né? Tipo, como é que eu sabia quem é que ele era? Ele não tinha o nick na testa, man. Né? Vocês a mim veem, eu estou em frente à câmara, mas eu não vos vejo a vocês. Conheço alguns de vocês porque já os vi. Ou em stream também. Ou assim, né? Tipo, senão não consigo. Não consigo vos conhecer pelo nick. Como é que é, André? Está tudo bem contigo? Braga não fica assim tão longe de Aveiro, meu. Se for de carro é quê? Meia hora para isso tanto? Mais um bocadinho, se calhar. É ir com o nome nas costas, mas nesse caso ainda tem que me virar o rabo para eu poder ver. Meia hora chegas à Águeda. Ah pá, sei lá eu, meu. Também depende da velocidade que andes. Cap! Uma hora e tal. Poça, tanta coisa.
Não me conhece? Eu te conheço, André. Fazes stream, portanto eu costumo te ver a cara. Uma hora e qualquer coisa. Demora um bocadinho, meu. Pensava que fosse um bocadinho menos, sinceramente. Está tudo, Paulo, está tudo. Reis, boas. Uma hora demorou a chegar ao Porto, ok. Então, pronto, olha. Pronto. Não vais a Braga, vais ao outro lado. Já que não tens cinema em Aveiro. Pá, cinemas também é daquelas coisas que, felizmente, ainda não acabaram. Mas cada vez... É como tudo, a evolução é bom para umas coisas, é má para outras. Com as aplicações tipo Netflix e etc, muitos de vocês já nem sabem o que é um videoclube, se calhar, não é? Não sabiam o que era um videoclube. Tu ias a uma loja, por assim dizer, ias alugar um filme. Isso já acabou. Não quer dizer que não haja ainda meia dúzia deles espalhados por aí por Portugal, ou uma dúzia, ou whatever, mas já é algo mesmo muito, muito, muito raro de se encontrar. Porquê? Porque as pessoas já não vão, regra geral, a um videoclube alugar, VHS muito menos, né? mas já não vão alugar os seus filmezinhos em DVD ou assim. Porquê? Porque chegam a uma aplicação e veem o filme, seja Netflix, se pagarem, ou mesmo as boxes dos operadores também tinham um videoclube, não sei se isso ainda continua ativo ou não, mas provavelmente ainda deve haver, embora cada vez menos também devam alugar filmes, porque mesmo vais pagar por um filme 3 ou 4 euros, para isso pagas uma cena mensal e tens não sei quantos filmes e séries, etc. Portanto, acho que... Yeah. Bom dia, Killam, como é que é? Tudo bem? Ainda te lembras de alugar? Eu também, também. Até me lembro o nome do primeiro filme para maiores de 18 que aluguei. Trabalho num auditório onde passamos todos os filmes e desde há 2 anos para cá só temos 4, 5 pessoas por sessão. Pois, aí está, percebem? Os filmes, o cinema está numa fase... descendendo, não quero dizer que seja assim, mas está assim. Lançam grandes êxitos como uma Velocidade Furiosa, por exemplo, que eu infelizmente não cheguei a ir ver. Hei de ver depois quando sair numa cena qualquer dessas que dê para alugar ou whatever. Mas está cada vez mais em declínio porque as pessoas não querem sair de casa, estão a ver? Por isso é que eu às vezes... quando penso, pá, Itália, o Gaming Lounge era mesmo o que eu gostava, mas eu acho que era só porque eu gostava, porque efetivamente em termos de retorno e ter lá pessoas e etc, aquilo não ia funcionar bem no dia-a-dia. Não quer dizer que quando fizesse eventos, um torneio, uma coisa assim, aquilo não tivesse lá muita gente, mas, já. É pá, Palma, ele aparece-me estar em termos de temperaturas ok, portanto... podes, mas vê se consegues cá dar um saltinho para se resolver. Eu acho que aquilo foi com a viagem, de certeza, porque não estava a fazer ruído cá. Mas é só vento, pronto. Pois era bom para fazer LANs e torneios e não sei o quê, mas em termos de retorno, esquece, meu, esquece. Esquece. Pá, já tenho uma grande loja, se quiserem ir, ponto de exclamação, Gaming Lounge. Fábio Reis, muito obrigado aí pelos vossos follows. Kiko, muito obrigado aí pelo teu follow. Pistola, obrigado pelo teu follow. Dark, muito obrigado pelo teu follow. Gomes, muito obrigado pelo teu follow. O El Cruzado também, deu há 12 horas. Obrigado pelos vossos follows, espero que gostem e participem. E Filho do Rei do Gado, muito obrigado aí pelo teu follow também. Espero que gostem e participem. Eu gosto de agradecer os follows todos e hoje estava-me a passar. Peço desculpa. Ponto de exclamação Gaming Lounge, se quiserem ver o vídeo da loja, já não está atualizado com as minhas ideias, porque, como eu disse, a situação do Gaming Lounge, se calhar a cena da pandemia também me ajudou um bocadinho
a regredir nessa ideia, mas vamos avançar sim com a loja. Ela está comprada, já estou há 3 anos a pagar a loja, portanto... Ah, sim, não fiz obras, não fiz nada ainda, portanto ainda está exatamente como estava nesse vídeo. E yeah, expert, o rapaz de vez em quando passa por aí, eu já falei um bocadito com ele. Infelizmente as gaming lounges em Portugal não se aguentam, meu. Não sei se... Eu duvido que seja má gestão das pessoas. Acredito mais que seja mesmo o que eu acho, que as pessoas são preguiçosas. Cada vez somos mais preguiçosos, não é? Portanto... Faneca, Pires, boas, como é que é, malta? Está tudo bem com vocês? Pagas 400 euros por um filme da nós e temos 4 ou 5 pessoas numa sessão, não faz sentido nenhum. Pois não. É que além do dinheiro que estás a perder, ok, vais passar esse filme em mais sessões, mas mesmo que as pessoas paguem, imaginem 10 euros, que eu acho que não é 10 euros para ir ao cinema, mas pronto, imaginem, 10 euros, tu tens que ter mínimos 40 pessoas só para pagar o filme em si, mas depois ainda tens todas as outras despesas, tens eletricidade, tens os funcionários, tens variadíssimas despesas que se não tiveres retorno com pessoas lá efetivamente a verem o filme, comprarem pipocas, comprarem bebidas, etc., aquilo não vos vai dar retorno, meu. Vai fazer com que vais cada vez menos ter vontade de adquirir filmes novos, a não ser que sejam os grandes êxitos. Pá, os grandes êxitos está sempre a bombar e está sempre cheio, entre aspas. Mas outros, nheca, né? Pois, Acid, o pessoal também adquiriu PC, quem não tem PC tem telemóvel, quem... no telemóvel hoje dá para fazer muita coisa também, até ver filmes e séries e etc, ligas à televisão, ou isto ou aquilo, e está a andar. Né? Ok, da Câmara Municipal, menos mal. Como é que é, Juba? Estás aí de novo? Hoje não deve ter trabalho. Houve muita gente a comprar PC, sim, nestes últimos anos. Mas eu espero que continue a haver muitas mais, porque eu preciso de vender PCs e preciso de conteúdo para a stream, malta. Portanto, olha, uma maneira de ajudarem é sempre indicarem um amigo. Tipo, olha, vês aqui esta stream, ou vês aqui esta loja, tem aqui uns PCs porreiros, não estás a pensar em comprar um PC? É uma maneira de ajudarem. Obrigado, Juba. Bom trabalho para ti também, se estiveres a trabalhar. Ora, eu veio com certeza, mas como nós não vivemos ainda, temos de reservar umas horas e estar à procura na melhor altura. Hoje também estava uma luz vermelha no canto inferior direito da motherboard, no local onde diz VGA, bastou mudar o cabo do display, porta lugar e apagou a luz. Ok. Pois, não percebo porque é que fez isso, sinceramente. Exatamente, Notórios. Estamos cada vez mais acomodados. A história do Uber Eats, por exemplo. Eu já há muitos anos, por acaso, tinha dito, no Pinhal Novo, há vários pronto a comer. Epá, não sei dizer ao certo quantos, mas há pelo menos uns, assim de repente, 4 ou 5 pronto a comer, que vendem comida para fora. Há ou havia 3 pizzarias, pelo menos. Telepizza, Mamma Mia e El Nostro. Sim, 3 pizzarias. Mas, tu se quisesses pedir comer em casa, isto já há bastantes anos, ainda não se falava do Uber Eats sequer. Se quisesses pedir em casa, tinhas de pedir pizza. Fosse telepizza, fosse Mamma Mia, fosse... Sempre, em casa. Era a única maneira. Pizza. Se quisesses outro tipo de comida, não dava. E agora com o Uber Eats, ou Glovo, ou Bolt Food, ou whatever. Bolt Food eu acho que não há cá, só o Glovo e Uber Eats. Pelo menos nunca os vi aí. Já podes pedir várias comidas. Como é óbvio,
Não estamos só presos na pizza, mas temos hambúrguer, temos sushi e pouco mais. Mas há mais algumas coisas. Mas aí há bastantes anos atrás eu tinha dito. Eu, se tivesse dinheiro, investia num pronto a comer com entrega em casa. E na altura eu acho que já era rentável. Agora, cada vez mais, porque as pessoas não querem sair de casa. Ou, epá, estou de pijama, meu. Vou pagar 2,5€ ou assim só para não vestir o pijama. Já, prefiro que é para não me sair de casa. Ok. Né? Assim, Ninja, essa é El Nostro, Nostro qualquer coisa, é uma coisa assim. Todas elas servem, todas elas servem. Pá, fazendo um bocado de publicidade, mas eu gosto muito da Mamma Mia. É a que eu gosto mais, galinha com natas. Portanto, já. Vai sem pijama. Epá, Gatuno, até podes ir com o carapau à mostra. Podem até mandar parar a polícia, se te vir, porque vão achar que estás a fazer um atentado ao pudor, mas é contigo, né? Pronto. Não, mas as pessoas estão muito preguiçosas, meu. Estão muito preguiçosas, mesmo. Veste uma coisa por cima. É o que eu costumo fazer, André. Quando estou de pijama e quero ir à rua, nem que seja levar o lixo, eu visto calcinha de fato de treino por cima e um casaquinho. Sim, vários restaurantes com a situação da pandemia foram obrigados a se modernizar e se adaptar. Mas eu acho que o ser humano é isso mesmo, ou seja, somos um ser de bastante adaptável, daí a nossa facilidade de evolução. Portanto, já. Yeah. Também não fazes isso, então vais de pijama mesmo, na boa. Se elas podem andar com shorts, também podes. Claro que sim. Desde que não tenhas o... Desde que não estejas com o carapau à mostra, podes ir como quiseres, quase. Boas, o meu painel de controle da NVIDIA deixou de mostrar as definições do monitor e de vídeo. Não sei como resolver. Também não é muito grave, ó Pires. Epá, podes desinstalar e instalar o software da NVIDIA, total, drivers, etc, tudo. Pode ser que te resolva, né? Não sei. É só preciso é não ter vergonha. Pois, eu por ter vergonha é que eu visto o fato de treinozinho por cima e não vou de pijama. E há aquilo, é mesmo. Com o chinelzinho de quarto e quê? Só com o robezinho vestido por cima. Pai, se cada um... Eu não consigo. Não... Para já não uso robe. Nunca gostei. Portanto, já. Já. Eu já fui à rua. De chinelo de enfiar no dedo, sim. E de meia. Com uma figura daquelas bem tristes da vida. Mas pronto, era só para levar a cadela lá atrás. E como é óbvio, a gente nessas alturas pensa assim: ah, ninguém me vai ver. Como é óbvio é quando aparece mais gente. Né? É, como é óbvio, arranja 10. Pronto, estou a ler o nick do Musk ali a dizer: grelha ligada, arranja 10. Pronto, fico logo todo maluco a pensar: tá na hora. Quando um gajo pensa tipo: ah, ninguém vai aparecer. Eu estou aqui a fazer figura de urso, mas ninguém vai aparecer. É quando aparece mais gente. Então, como é que está a estrelinha? Está boa aqui o meu? Quis vir passear agora. Não sei quê. E um gajo tipo... Só queria passar despercebido. Renovar. Anda, Zori Aviation. Muito obrigado, mano. Muito obrigado aí pelo teu apoio. 5 mesinhos. Vocês são fantásticos, mano. Só faltava chover. E começar a chover de repente. É, né? Às vezes começar a cair cada carga que um gajo até... Vai lá, vai. Bem, maldinha. Temos a motherboard
finalmente presa. Estou para aqui a falar hoje. Ah, ok. Eu trago o relógio, mas é só para enfeitar, porque ele está desligado. Estou para aqui a falar, Bem, meio-dia. Está-se bem. Fonte de alimentação. Isto já traz uma Slayer 800, já cá vem montada. É uma fonte já de uma 80 Plus bronze. Epá, faz o trabalho. O pessoal às vezes, ah, mas eu não conheço. É assim, uma coisa que eu vos posso garantir. A marca que os manda fazer, a marca não é conhecida em si, mas quem os manda fazer percebe de eletrónica. Está há mais de 40 anos no mercado e começaram com eletrónica. Portanto, tenho a certeza absoluta que os componentes escolhidos são bons. Ok? Eu acho que isso é importante. Aliás, Foi essa pessoa que me visitou no sábado passado, se não me engano. Acho que foi sábado, sim. É uma coisa assim. Que eu tive que interromper a stream porque eu já sabia que ia falar e não íamos conseguir acabar a stream em condições porque ele estava aí. Portanto, por isso é que eu disse, maldinho, eu tenho que acabar a stream e tal, blá blá blá. Pronto. Não é ácido, não é. Seja como for, atenção, o pessoal fala bem da mal das Nox, mas as Nox também têm boas fontes. Relação qualidade-preço, é óbvio, isso faz diferença, né? Faz diferença. Tem aqui uma vizinha que foi mandada parar de vestir de dormir e só disse ao polícia para deixar ir que não trazia cuecas. Eu também não tenho cuecas. Qual é que é o problema? Se inscreves no YouTube Premium, podes ver vídeos sem anúncios, descarregá-los para ver offline e mantê-los em reprodução, mesmo quando estás... Tenho boxers? Ou quando o ecrã está bloqueado. Testa o YouTube Premium durante um mês por nossa conta e desfruta daquilo que gostas. São opções, cada um usa o que quer. Ou não usa nada. É para ser mais rápido. Cabe. Era para não ver as cuecas. Pois. Eu já vi. Eu acho que ela, pronto, para dizer isso, devia querer mais qualquer coisa. Estou a brincar, hein? Estou a brincar aí com a vizinha. Estou a brincar com a situação da vizinha. Com todo o respeito pela vizinha, que eu não conheço de lado nenhum, né? Olha, Azorian, anda devagarinho. Olha, estou aqui a fazer mais uns plotzinhos, porque eu tinha aqui esta máquina a fazer... Tinha chia e tinha chives. Mas a carteira do chives decidiu deixar de lhe apetecer funcionar. Portanto, e como tinha ali 8 teras só para chives, estou a passá-los para chia, basicamente, e está a criar ali plots. Está ali só a criar plotos, só para, pronto, assim, olha, já que está ligado e estava mesmo, são mais 8 terazitos, não é nada de especial, mas é fazer e acumular, é fazer e acumular. Ainda é Isne, 29 mesinhos, meu. Isne, muito obrigado aí pelo teu apoio, meu. Muito obrigado. Estava a ver que fazias stream sem roupa interior. Ui, ai não. Há comentários bons e os desnecessários também. Sol, como é que é? Boas! Está tudo bem contigo? Cada um é como cada qual. Exatamente. Ora, quando desligo o meu PC, as ventoinhas da gráfica ficam a funcionar ao máximo e os LEDs de todas as peças ficam ligadas. Só desliga mesmo. Quando desliga a fonte, sabes o que pode ser? Daniel, experimenta atualizar a BIOS, antes de mais. Andas atrás de toneladas de chia. Toneladas não, mas já tenho 10 chias. Já tenho 10 chias. Se somar as chias que tenho nesta carteira e na que tenho em casa, já tenho 10 chias. Pá, mas ela está a 70 e tal euros agora, portanto... Eu gastei mais de 2 mil euros em discos. Portanto, já. Até se pagar, meu Deus. Ninja, neste momento vale 700 e tal euros. As 10 chias, claro. Já tem a última versão da BIOS.
Não, eu não brinquei com o Tone. Só experimentei, mas não gostei. Aquilo estava-me a aquecer muito, portanto deixei de lado. Eu percebi também toneladas. Na Fúria, como é que é a Fúria? O que é que tiveste a fazer hoje? Estavas no Sifu, acho eu, não era? Exatamente, que eu passei por lá. E como é que está a correr esse Sifu? Pá, o jogo parece-me interessante mesmo, mas estar a gastar dinheiro num jogo para jogá-lo duas ou três vezes, não sei se faria. Not bad, Ninja. Então se aquilo vale 700 e tal euros, 770 ou 780 euros, por aí. Se eu gastei só em discos mais de 2 mil euros, primeiro que possa pagar, mas vou deixar, também não tenho pressa. Já acabaste o jogo com os dois finais? Ok, let's go. E esse PC vai ter o quê? Ponto de exclamação hoje. Ora, tenho um Legion, nananã, e o problema da arde, tipo, ele fode ar fresco de um lado para o outro. Não, ambas as fãs estão a trabalhar, aquece muito. Pá, se tiverem garantia, manda para garantia, antes de mais. Se não tiver, é pá, tem que se ver, meu, tem que se ver isso. Não faço ideia, porque também não conheço o portátil, o interior do portátil de cor nem nada, portanto é quase impossível, não é? Tens de atualizar, sim, à partida atualizando a BIOS vai aceitar da série 5000, sim. Ainda ontem entreguei um 5950X, malta, grande canhão de processador. E virei-me para o cliente e disse-lhe assim a brincar: então, vais andar a farmar Raptorian? E ele: sim, eu já ando. E eu tipo: ok, eu estava a brincar e ele afinal anda mesmo. Raptorian também foi mais uma moeda que eu andei a brincar um bocadinho com... Espera, isto é AMD, acho que não preciso disto sequer. Que andei a brincar um bocadinho e fiz algumas moedas, mas que neste momento também não valem nada, porque a moeda desceu bastante. Mas é mais uma daquelas que é para acumular, a ideia é acumular... Ninja, obrigado aí pelo teu raid barra host. Os vossos hosts são sempre bem-vindos, malta. Embora não apareçam os alertas, são muito bem-vindos e ajudam-me bastante. Raptorium. Eu já juntei 1000 moedinhas dessas. Elas devem valer para aí tipo um cêntimo cada uma. Portanto, é mesmo muito pouco dinheiro de momento. Mas... pá, pode ser que voltem a valores mais aceitáveis. Elas já andaram nos 6, 7 cêntimos, portanto pode ser que cheguem aos 10 cêntimos, por exemplo, e já vale qualquer coisita. R$25 ou menos, isso é quase perfeito o jogo, meu. Força, Zoran, se tiveres a possibilidade... Isto, o mining, seja do que for, não é nada para ficar rico a curto espaço. A não ser que tenha uma sorte de comprar uma moeda que valha um cêntimo agora e daqui a 6 meses esteja a 1 euro, ou coisa parecida, é que vocês podem efetivamente ganhar muito dinheiro. Regra geral, será sempre uma coisa para se ir fazendo a médio e longo prazo. Portanto, se tiveres essa possibilidade de montar uma maquinazinha, meter uns discozinhos... com alguma capacidade e fazeres as plotzinhas, é pá, acho que sim, é claro que sim. Para acumular, acaba por compensar em cenas mais sólidas. Tavares, depende. Eu estou neste momento a acumular Ethereum, é a minha moeda principal. Mas de vez em quando gosto de brincar com outras, por exemplo, Flux, fiz 70 Flux, se não me engano. Andou a 2 dólares e 60 por aí. Não chegou a passar os 3 dólares, não chegou, foi aos 3 euros que eu queria vender quando chegasse aos 3 euros, mas não chegou lá. Cero, também tenho 100 moedas, também não vale um chavelho, vale tipo 2 cêntimos cada uma. É claro que para acumular eu gostava de poder acumular muitas, né? Jackpot Coin, que foi uma moeda que morreu, infelizmente. Eu estava no top 127 do mundo, ou 128 do mundo, com não sei quantos milhões daquilo. É claro que era uma moeda que valia muito pouco, mas se ela continuasse a crescer, estamos a falar de uma moeda para aí de 2015, que eu ando no mining desde 2013, portanto, se calhar, se ela agora voltasse, e voltasse nem que fosse a 10 cêntimos, já valia dinheiro, não é?
desceste 80%, tu não acreditas que a moeda vá valorizar bastante mais ao Imarroco? Gostavas de acabar com 20, já chegas ao último boss com 24, mesmo assim estás já muito bem, né? Pois, mas isso é como tudo, né? Isso é como tudo. Dificilmente, eu nunca vou ficar rico de certeza absoluta com o mining. Ponto, final parágrafo. Faço pelo, às vezes pela diversão, pelo conhecimento, por testar, gosto de testar e saber e etc. Só quem tem muito dinheiro, que não é o meu caso, infelizmente, quem tem muito dinheiro pode originar muito dinheiro, seja no que for, né? É preciso acertar nas coisas, mas com muito dinheiro é mais fácil acertares numa ou duas que valha a pena. É. Fonte, trust me, bro. Ah, ok. Eu ouvi dizer que a AVAX vai subir mais que a Bitcoin. Não faço a mínima ideia o que é que seja a AVAX, Bela. Não faço a mínima ideia. Epá, mas eu também não tenho muito tempo para andar a ver essas cenas, né? Já fiz umas brincadeirazinhas, já fiz vídeos a minerar Dogecoin. Ah, não dá para minerar Dogecoin, é verdade. Usei o Unminable, que é uma aplicação, um site, basicamente, que mineras numa uma moeda e ele paga-te noutra, pronto. Já minerei BNC também nesse mesmo site. Temos vídeos disso no YouTube. Nenhuma delas deu um grande salto. Continuo lá com os meus dodgesitos. Tenho 60 dodges, se não me engano. Portanto, não vale nada. A moeda está a valer para aí 15 cêntimos ou coisa parecida. Mesmo quando o Elon Musk fala muito bem daquilo, aquilo sobe um bocadinho, mas também não sobe. Não dá saltos para a lua, já andou noutros valores. Há quem diga que aquilo um dia vai chegar a 1 euro. Eu duvido muito que isso aconteça, mas ocorreu um problema ao repor o PC, não foram efetuadas alterações. Ok, espera lá que eu já te dou-te aqui de lado uma penzinha. Está feito, já mandamos arrancar por lá e já resolvemos esse problema. Comprei foi Link, gosto das propostas deles de nodes. Pois é, pá, temos várias moedas. O Raptorion, por exemplo, é uma moeda que efetivamente está a valer pouquinho, mas é uma moeda que para já qualquer pessoa pode fazer. Basta ter um processadorzito minimamente que já consegue fazer algumas moedinhas. Se tiverem um AMD de topo como um 5900, por exemplo, já conseguem fazer cerca de 30 e tal moedas por dia. Não é que seja nenhuma fortuna, mas já é qualquer coisa. E eles já têm, por exemplo, essa situação dos nodes. Até têm uns sites, não precisas de ter uma grande quantidade de moedas, basta teres a partir de 1000, acho eu. Já podes meter, tipo, a dar juros. Não que dê muita coisa, mas eu, o Dodge, por exemplo, também tenho em stacking na Binance, não tenho muito lá, mas tenho para lá qualquer coisita. Aliás, tenho 60 moedas, aquilo dá um jurozinho tipo de 5% ao ano, portanto não vai dar quase nada, mas estarem paradas na carteira ou estarem em stacking, eu opto por as ter em stacking. Bom dia, Dinamite. Menos, boas, como é que é? Tudo bem? Em relação ao Ethereum, tenho algum também em stacking, tenho algum na Crypto.com, que é a plataforma que eu utilizo. Ora, Crypto, principal é essa, se quiserem se inscrever. Eu da Binance nem sei se tenho comando. Não tenho. Tenho que criar o comando da Binance, porque também tenho lá a conta.
utilizo mais essa da Crypto.com, onde tenho, onde meto a 3 meses, o Ethereum dá 6,5% ao ano. Não é nenhuma fortuna, mas dá qualquer coisa. E também tenho um cadito na Binance, já para o que eles chamam de Ethereum 2.0, portanto, agora nem sequer posso tirar, ele fica preso, mas é deixar lutar. A minha ideia também não é vender, é deixar estar. Se eu puder deixar para os meus filhos, por exemplo, daqui a uns anos estarem bem na vida, já era excelente. Eu vejo isso como um investimento e não como, como vou ficar rico. Não vou de certeza, portanto. Já. Yeah. O que tinha aí era também da Revolut, o Revolut, mas esse acho que já tirei. Até tinha o timer, mas já o tirei. Já, yeah, o Revolut é que anda para aí ainda. Yeah. Revolut, quem, para quem vai para fora, e isso por acaso é um cartão de crédito muito, muito porreirinho. E eles agora já têm até aplicação bancária e tudo. Já são considerados banco em Portugal. Mas eu, como agora utilizo só o cartão de crédito da Crypto.com, que me dá 3% de todo o valor que eu gasto, dá-me esse valor, dá-me 3% de volta de cashback na moeda deles, que é a CRO. Yeah. Kraken já utilizei há muitos anos atrás. Ainda devo lá ter conta, mas já nem sequer faço login lá há uma data de tempo. Ora então, tirei a ventoinha daqui para pô-la em cima. Podia deixar na mesma aqui e ficámos com duas ventoinhas no radiador. Mas acho que é desnecessário neste caso, até porque como aquela ventoinha é RGB também e esta também, não vamos estar a tapá-la e vamos deixá-la então à mostra. Esta caixinha suporta aqui facilmente um radiador de 240 em cima, portanto, de hoje para amanhã, se o cliente quiser fazer um upgrade, poderá fazê-lo facilmente, porque tem inclusive espaço na caixa para isso. E isso também é importante, na minha humilde opinião. Já sabem, estas coisas que eu falo aqui de moedas e criptomoedas, e etc., investimentos e isso, não são conselhos financeiros. Eu não sou nenhum conselheiro financeiro, nem pouco mais ou menos. Não tenho sequer estudos nessa área. É só mesmo falar. Estamos a falar e não é para vos dizer para fazerem isto ou aquilo, está bem? Ora, de parte que vai em V-Chain, que isso se promete este ano. Pois, mas 5 mil também é muita guita, né? Mas não conheço, Notórios, por acaso não conheço. Não tenho em Marrocos. Boas, Tigas, como é que é? Tudo bem? Está tudo. Traz pão de hambúrguer. Ixi, ó Mask, tenho fome, pá. Não faças isso. Amanhã vou a Burger King, já disse à minha filha, a ver se deixa ver, está sempre escondida, a ver se deixa ver, amanhã vamos jantar os dois. Os dois aos três, tem que ver se o Phelps também vem. Hamburgerilhado, oh xí, carinho, está tudo aqui preso. Na Universidade já PS5 em aula. Grandes vidas, man. grandes vidas. Maldinho, obrigado aí às 100 pessoas que estão aí a ver a live. Obrigado pela vossa companhia. Vocês são... Espetáculo! É? É o quê? É o quê? É o quê? É o quê? Até hoje tens o Hambúrguer Whopper e Long Chicken por 1,99€. Epá, eu vi, mas que eu vi. Pá, mas eu não tenho Burger King aqui no Pinhal Novo, tenho que ir a Palmela, ou seja, 10 minutinhos. Epá, e estar a ir lá de propósito para ir comprar um hambúrguerzito, tinha que fazer como tu, comprar logo 3 ou 4 e comer aguloso.
Também recebi notificação do BK, se é disso que estão a falar. É, mas foi ontem. Porque eles fazem estas promoções, assim, especiais de corrida. Não é no fim de semana, que é quando a malta mais lá pode ir, não é? Eles não são parvos. Eles fazem nos dias de semana, aqueles dias mais calminhos, é quando eles fazem. Porquê é que acham que a Telepisa tem a promoção da segunda pisa grátis à quarta-feira? Porque devia ser o dia mais fraquinho que eles tinham. Né? Estou sem som, mas percebo tudo. Quem me dera que o backup aqui fosse de jeito. Mas já fui a um Burger King... Não, Burger King não. Já fui a um KFC que eu adoro, mas já fui a um KFC tão mau, que jurei nunca mais lá ir, meu. E é mais ou menos aqui na zona. Portanto, já. André, ela teve a fazer um estudo intensivo de leitura dos lábios, que é para perceber bem o que é que a gente diz. Foi. Tirou no YouTube. Foi. Deve ter sido. Tens fome? Também eu! Está quase na hora! KFC no KP é decente, tem como acompanhamento puré de batata. Não estou a conseguir lidar com essa conjugação, sinceramente. Não estou mesmo. Bem, deixem-me apagar aqui as partições neste disquinho. O que é que vocês dizem de puré de batata? No KFC. KFC é frango frito. Puré de batata. Ok, que assim não tens batata frita. Não é frango frito, mais batata frita. Epá, não sei, não consigo. Não consigo imaginar, sinceramente. Mas se calhar é bom. Se calhar é bom. Ainda estou a pensar como é... Já uma fatia de queijo aqui na grande em cima do hambúrguer. Vou banir o Musk depois. Mete que é bom. No outro dia comprei um queijinho daqueles fatiado. Não faço a mínima ideia qual é que é a raça do queijo, porque eu não olho muito para isso. Para mim queijo é queijo, queijo é bom e quero é comer. Peguei no queijinho, pus com fiambre, pãozinho, tosta mista. Olha, eu não sei o que é que aquele queijo tem de diferente dos outros. A verdade é que ele se desfez completamente. Portanto, fiquei com o queijo, em vez de ser tipo mole, ficou tipo... para fora da tostadeira e tudo. Eu tipo... tenho bué fome, pá, vou sair desta stream. Vai comer? Ainda não? Ainda não? Foge! BKP é tão bom, é sim senhor, também gosto bastante. Ainda gostava mais se eles me dessem um sponsor, mas pronto, é assim, a lidar. Ora, é isto mesmo, vamos pôr então a massa térmica, já sabem, regra geral não, é coisa. Podem ou meter tipo uma ervilhinha, deixar meter o dissipador, sim, ou o cooler, ou a bomba de calor, a bomba em cima e ele espalha, ou podem com o dedinho ou com uma espátula, que este, neste caso até vem, espalhar à vontade pelo processador. Deixa uma fina camada, não é só para sujar o processador, é para deixar uma camadazinha mesmo, e pronto. Não é para deixarem não é para gastar a besnaga toda, não é essa a ideia.
Ai, não, não. Queijo grego torrado, ok. Sim, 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 é normal terem vários pontos, já. Ainda falta, vamos aí trabalhar. Tchau! Condinho é melhor. Oh, oh, Soares! É sim, senhor. Porque com o dedo consegues ter a percepção da quantidade de massa térmica que estás a mexer. E se for com uma espátula, não. É daí ser melhor com o dedo. Ora, então vamos lá ligar a fonte de alimentação. Vamos puxar os cabinhos cá para fora. Anda cá para fora! Isto vem quintal lá de uma maneira. Acho que um gajo tem que comer um bife. Já gastaste a bisnaga toda? Às vezes algumas vêm à medida. Algumas às vezes vêm à medida. Vou meter a foto no Discord e vou almoçar. Força, partilha, partilha lá com a malta. Podes partilhar com a malta mesmo. É isso, ácido. É isso. É isso mesmo. É uma adaptação. Ah, pronto. A outras cenas. Três graus, poça. Coitados dos hambúrgueres. Então, não estão com o meu aspecto, queres ver? Se calhar não estão. Ora, então vamos lá ligar aqui os cabinhos. Já temos o reset ligado aqui ao controlador, que é para, quando carregamos neste botãozinho, que seria o do reset, para mudar as corzinhas das ventoinhas. Vamos colocar aqui os fiozinhos por trás da motherboard. Eu já apertei a motherboard, se calhar vou precisar de desapertá-la. Quando quiser passar ali os USBs da frente... E o áudio frontal também. Se calhar vou ter que ter o trabalho de retirar. Vamos tentar. Ora, HDD LED. Power LED. E o Power SW. Ora, isto podes ficar aqui para já. Isto é o USB 3.0. Que à partida ligará aqui de lado, exatamente ao pé dos 24 pinos. 24 pinos numa board. Já me calei, desculpem. Bem passados? Se forem de vaca, podes deixar mal passados. A carne de vaca pode ser mal passada, malta. A de porco é que não convém. A de vaca podem inclusive, quando espetam o garfo, ela fazer mu, porque está bom. Ai, mas deita sangue, é nojento. Ok, não gostas, não queiras mal passado. Eu também sempre achei que queria a carne bem passada. Até que uma vez fui ao Porto. Fui ao Porto ver os aviões, literalmente, lá a cena da Red Bull. E fui procurar naquelas aplicações, tipo feedbacks de comida e tal, ali na zona. E descobri uma charcutaria, que também tem restaurante. E o pessoal falava muito bem,
do roast beef, do roast beef, do roast beef. E eu, fónix, o que é o roast beef? Tenho que experimentar isto. Tão bom. Tão bom. Ai, mãezinha do céu. Portanto, fiquei mega fã de... Não digo carne crua, mas de certas coisas mal passadas. Nunca provei bife tártaro, por exemplo, que também é cru. Mas sou homem para experimentar. Eu gosto de experimentar... Atenção ao português. Eu gosto de experimentar comida diferente. Ok? Comida grega não é bom. Ok, mas posso experimentar. Se não gostar, não como mais. Pronto. É assim. Regra geral, tenho boa boca, portanto... Gosto de quase tudo. E se vou ao Porto, eu gosto de experimentar algo típico do Porto. Sim, também fui comer francesinha, obviamente. Foi o TripAdvisor na altura. É DRG, é sim senhor. É sim senhor. Isso tem que ser mesmo cru. Isso tem que ser mesmo cru. É uma maravilha. Uma maravilha. Está a falar de xixa? Está sim senhor. Alentejo. Olha, é bom, é bom. Epá, daqui a um mês e pouco vamos ter novidades em relação a isso. É o que eu vos posso dizer. Ok? Um belo bife Wellington. Ok. Parece-me bem. Pá, tigas, por acaso fui à Inglaterra aí há coisa de 2 anos, por aí. A Londres. Pá, gostei-me, não é aquela coisa de... Maravilhoso. Ninja, se eu disse que é de dar daqui a um mês, é daqui a um mês. Não seja já cuspo. Carne fresquinha. Ui. É pá, mas eu não vou conseguir ver a matar o porco. Isso não. Isso não. Crio uma empatia com os animais, principalmente se os conhecer. Isso não. Isso não consigo. Ora, agora que falaste no botão de reset para mudar as cores da ventinha, fui ver e tinha o botão próprio para mudar as cores. Oh, pistola! Oh, pistola! mas sim mioglobina, que é castanha quando bem cozinhada e vermelha quando mal passada. Ok, Soares, não, eu fiquei mais ou menos na mesma. Quer dizer que não é bom comer isso mal passado? Ou é igual a... Ah, ok, Stigas. Pois, aí está, eu fui a Londres e fiquei por ali perto. Fartei-me de andar a apanhar pokémons e etc. Imagina, ir a Londres para andar a pé e apanhar pokémons. Esquece, está tão, mas tão escondido que nem parece um botão. Andei a instalar controladores da AMD e tudo e mais, e afinal... A AMD para controlar os RGBs era difícil, digo-te já. No máximo da motherboard, ok. Agora, alguma coisa relacionada com a AMD... Né? Acho que não. Ora, isto quantas alimentaçõezinhas precisa? 2, porque isto é uma gráfica a macho. Se o computador for para uma menina, é a fêmea, hein? É o que vocês quiserem. Isto é uma maneira de eu dizer, não é ser machista nem pouco mais ou menos. Hein? É só uma brincadeira que eu costumo dizer que é a homem. Mas as meninas podem e devem ter PCs tão ou mais potentes que os meninos. É a macha então, let's go. O pato ficou no sítio certo. Que pato é este? Onde é que ficou o pato? Aonde é que ficou o pato que eu não vi? Não fez foi o som? Não fez o som do quê? Do pato? Ainda há bocado tivemos a experimentar isto e estava a funcionar.
Homem é o teu nome. Ah, ok. É Estiga Homem. E o P é de pessoa. Eu ouvi isto? Ok. Fez o som sim, ok, eu ouvi. Então sou eu, estás surdo? Se calhar estás. Ninja, obrigado aí pelos 100 bits, mano. Obrigado aí pelos 100 bits. Onde é que ficou o autoclante, pá? Cabe-se ligado, na boa. Estás perto do país de Gales, então és lá mais para cima, não é? És mesmo pessoa? Estás a falar a sério? Em lado nenhum. Mas ainda agora estive a testar e está a funcionar, meu. Estás a gozar, ok. Lá para baixo à esquerda. É geografia, Pedro Miguel. Estás bem? Ok. Ok, ok. O pá está em cima à esquerda. Ok. Aqui ainda agora, no início da stream, estive a ver isso. Quack. É bem da rápido, só dá um quack. Ficou lá em cima outra vez, em cima do PC. Podes não ter visto, pode ter ficado ali para aquele sítio, porque isso é random. Onde vai ficar é random. Uau. Pois. Porque eu tenho um espaço grandinho para poder calhar em vários sítios, senão era sempre no mesmo. Estás a brincar, estás-me a trollar. Estavas mesmo era a trollar. Seu cão crocodilo. É gráfica, quase que não cabias aqui. Se quisessem pôr um radiador de 360 aqui, já não dava para pôr a ventoinha deste lado. Isto é uma ganda gráfica, meu. Ganda sticker, o pato depois a montar o PC. Oh! Já somos dois assim. Esse e mais o outro. Aquele. Hã? Onde é que está o pato Donald, pá? Viram aí o gajo? Viram aí o gajo? Uma rebarbadora. Resolve. É quase. Eu pensei que fosse mesmo HP, meu, de Hardware Problems. Juro! Não me digas que és primo da Rita. Capa! Sticker em movimento. Acho que estás a gozar comigo, oh André. Acho que sim. Olha, André. Toma lá. É para ti. Estou a brincar, né? Já sabes, estou a brincar contigo, não é para levares a mal, como é óbvio. Mas acho que não levas, né? Estou a brincar contigo, porque acho que não levas estas brincadeiras a mal. Já aconteceu, brincar com uma pessoa, daquelas que estamos sempre na brincadeira, e ele ficou ofendido e veio-me dizer que não gostava dessas brincadeiras. Epá. Pedi desculpa e não se volta a repetir, é assim. Não se brinca mais.
Há pessoal que também gosta de brincar, mas depois certas coisas já não gostam, ficam ofendidos, ou assim, epá, é tentarmos perceber os limites de certas pessoas, às vezes. É um bocado por aí também. Então, meu, não há certo? Olha agora. Está a ver. Então, depois prende-se estes cabinhos todos aqui, assim, papapé. Deixa-me dar a prender já este, já que estou com eles na mão. Já que estou com ele na mão, salve seja. Esta caixa, sim, tem ventoinha, tem ventoinha, oh meu Deus, tem vidro à frente, mas tem uma lateral de lado, ou seja, conseguem ver, se calhar o lado branco vem melhor. Daqui a aqui cabe quase a mão, epá, se eu forçar os dedos entram, estás a ver, mas pronto. Portanto, sim, tem vidro. Mas tem espaço para entrar algum ar. Melhor do que isto é ter efetivamente rede à frente, algo tipo isto assim. Mas assim também fica bastante bonito. Né? Fica bastante bonito. Portanto, já. Sabes lá tu, pois? É isso? Tem uma lateral de lado. Epá, tem uma abertura de lado, pá. Vocês, pá. Não perdoam nada. Ora. Rato, teclado. Eu nem sei se isto é para instalar o Windows ou não. Não apontei nada. Eu acho que não. Oh boss! Patrão! Estás aí para me dizer se isto é para instalar o Windows ou não? Se forçar entre os dedos. Não é preciso forçar para entrar. Cueca, boas, como é que é? Um gajo fala em forçar e dedos e não é preciso forçar e a seguir vai ler o nick de alguém que se chama Cueca. Pronto. Não tenho nada a declarar, malta. Não tenho nada a declarar. Eu sou virgem. Não percebo nada disso. Bom dia. Diga. Tens a faturinha? Então, tens a faturinha. Tens... não, 2021 não. Tem 2 anos de garantia. A própria marca às vezes dá. Portanto, contacta com a marca, pode ser que... Eu não tenho certeza, sinceramente, se esse artigo tem mais tempo ou não. Tá? Nada, obrigado, eu, força. Au! Fiz. Eu ia dizer que sou virgem, etc, e aparece-me um cliente na loja. Ai, meu Deus! E pior é que estava lá a chegar à frente, que eu estava aí a deixar as caixas do computador. Pronto, é isso. Já estou habituado a fazer figura. Por acaso sou caranguejo mesmo, ó Tavares. Por acaso sou, sim senhor, 22 de junho. Sou, sim senhor. Ai...
Eu sei, por isso é que disse, pronto. Que fofinho, até sabe o meu signo. imaginem ter viewers fofinhos que sabem o nosso signo. Pronto, estão a ver o botão? Aí com uma pistola, oh, então não passa do vermelho. É só carregar no botão e às vezes muda. Dependendo da caixa e etc. Tem vários efeitos, etc. Ora, new CPU installed, sim. Segue. Ora. Memórias a 3200, está ali o NVMe. Board, está uma atualização para esta BIOS, de certeza absoluta, mas eu vou arrancar o memtest e vou deixá-lo a fazer teste às memórias. E depois, daqui a bocado, vou atualizar a BIOS. Se arranjar 10 minutinhos, vou fazer a atualização desta BIOS em vídeo para o YouTube. Já não faço há bastante tempo e assim pode ser que me apeteça meter, gravar e colocar o vídeo, editar e etc. Para ver um bocadinho como é que andam as coisas, se vale a pena voltarmos a apostar um bocadinho. No YouTube. Não é fofinho, é só estranho? Epá, depende. O botão grande é capaz de desligar, mas podes experimentar no teu PC. Está bem? Oisline, como é que é? Boas, está tudo bem? Por aqui está tudo a andar, mano. Maltinha, o que é que vocês preferem? AMD, Nvidia, em gráficas? Bora, toca aí a spamar os emotes. Toca a usarem esses emotes agora completamente grátis, desde que sejam seguidores do canal. Bora, bora. É emotes, eu só quero ver emotes. Só quero ver emotes. Nvidia ou AMD? E eu agora só para coisas metia aqui da Intel. Capa. Eu prefiro este. Intel, AMD ou Nvidia, desde que seja montado pelo tuner, tem sempre mais skill. Let's go. Vocês têm emotes, malta, grátis. Basta seguirem o canal. Tuner tal tal, querias tu, ó Serodi, olha. Não há gráficas da IBM? Eu acho que não. Eu acho que a IBM nunca fez gráficas. Acho que não. Maltinha, vamos ver quem é que está em stream. O Impact já anda no novo Horizon. Ai, que grande jogo. Que grande jogo, sim senhor. Quem é que a gente vai visitar, malta? Ora, vamos visitar aí o grande Garcia. Ele está a começar ainda, mas assim começa em grande. Maltinha, muito obrigado a todos pela vossa companhia, vocês são fantásticos. Não sei se faço stream amanhã ou sábado. Tem preferência por amanhã ou sábado? Eu já tenho aí a máquina para montar. Por acaso hoje entregaram logo cedinho. Portanto, não sei se de fazer amanhã ou sábado. Eu ainda tenho umas coisas para atualizar no site, estou a mudar ainda uns PCzinhos. Ainda hoje estive a baixar uns preços aí de uns NVMEs e de uns SSDs. Deixei o preço de um NVMe de 2 TB. Se alguém estiver interessado, deixei esse preço no Discord há bocado para um cliente, mas se houver mais pessoal a querer, manda-se vir mais, obviamente. E quem não quiser esse de 2 TB, quiser outro, também se pode ver o preço. Era uma cena engraçada conseguirmos juntar às vezes assim meia dúzia de pessoal e mandar vir uma cena para cada um, claro, e conseguirmos poupar todos no total. Mas pronto,
é só mais uma coisa que eu acho que poderia ser interessante, mas é difícil de realizar. Beijinhos e abraços, fiquem bem, muito obrigado pelo vosso apoio e vossa companhia. Muito obrigado, em especial a quem hoje nos ajudou aí bastante na stream, que é o dono deste computador, que é o El Cruzado, encheu a barra. Portanto, maltinha, muito obrigado mais uma vez, fiquem bem, beijinhos, abraços. E há quem diga muitos palhaços, né? É isso, fui.